sem descanso para restabelecer a energia. A prioridade defensiva para hospitais, postos de saúde e para estados que oferecem riscos à segurança da população, como carros e transportes, suporte e tomada. Por isso, tenha certeza, nos dias de tempestade, o hotel trabalha em dobro. Hotel, por energia, governo do Paraná. Boa noite para você que nos acompanha em todo o país. Quarta-feira, 30 de dezembro de 2020.